Olá, meus lindos, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam muito bem na santa paz de Deus. Sejam sempre bem-vindos ao canal Cléo Rocha. E na aulinha de hoje eu vou estar ensinando esse lindo modelo. E se você já gostou, já deixa um like, comenta, compartilha com seus amigos para estar ajudando no crescimento. E você que entrou pela primeira vez aqui no canal e ainda não é inscrito e já gostou do conteúdo, eu te convido a estar se inscrevendo e já ativa o sino das notificações, que é para você se manter informado de tudo que eu lançar aqui no canal. Ok, meus amores? Queridos, esse passo a passo eu já dei ele há muitos anos atrás, há uns 6 anos atrás, mais ou menos. Só que eu inovei, trouxe ele com uma carinha nova, tá? E desse jeito, mais atualizado. Espero muito que vocês gostem, tá? E, gente, se você gostou, não esquece de deixar um like aí para estar me ajudando, tá ok, meus amores? Queridos, eu vou estar deixando na descrição desse vídeo o link com as minhas redes sociais, tá? Facebook, Instagram, inclusive a GoChose, que eu tô sempre fazendo, produzindo alguns videozinhos lá pra GoChose. E também vou estar deixando o meu número de WhatsApp de venda e o endereço da loja física e o número do WhatsApp do Milton Cortes em Chinelos e Acessório. Ele que é parceiro do canal há bastante tempo, eu super recomendo, tá ok? Ele que me fornece essas pérolas belíssimas, cheias de brilho, lindas e maravilhosas. Ok, meus amores? E agora, sem mais delongas, vamos para o passo a passo. Para fazer esse modelo, nós vamos usar uma havaiana, tá? Ela é a Rosa Balé. Nós vamos usar Pérola 12, Pérolas 10, Pérolas 6 mm, 0,6 mm, Pérolas de 0,4 mm e Pérolas de 0,3 mm. Alicate de bico de corte, fio de nylon de 0,35 ou o 30, vocês podem estar usando, tá? E vamos para o passo a passo. Para iniciar o nosso passo a passo, eu estou aqui com uma pérola 10, uma 4, quatro pérolas de 0,3, uma 4, uma 10, uma de 0,4, quatro pérolas de 0,3 e mais uma pérola de 0,4. E agora a gente vai amarrar assim com muito cuidado, porque quando se trata de pérolas pequenas, às vezes elas entram entre o nosso nozinho, né? E aí, olha aí, gente, como é que eu tô fazendo? Deixei o nozinho lá no meio do caminho, ó, e venho já fazendo meu segundo. Pra assim as minhas perolinhas não intervêm nos meus nozinhos, tá? Aí eu continuo aqui, ó, gente, ó, desse jeito, novamente. Vou fazer mais um nozinho, prontinho. Agora eu vou apertar bastante esse nó, tá? Vou aqui, ó, pressionar puxando esse fio, ó. Pra ficar melhor, eu geralmente puxo assim com alicate, tá? Agora eu vou entrar aqui dentro desta pérola para esconder o meu nozinho. Ó. Escondi o meu nozinho, vou passar aqui em todas essas outras para me dar sequência nessa pérola aqui, ó. Tá? Puxo meu fio desta forma. E aqui eu descarto essa ponta. E agora eu vou até aqui essa 4, ó. Desse jeito. Agora aqui eu coloquei, ó, quatro pérolas de 0,4, de 0,3, perdão, uma de 0,4, uma 10, uma de 0,4 e mais quatro pérolas de 0,3, tá? Desse jeito. O que que eu vou fazer aqui agora? Olha aqui, ó. Eu vou entrar nessa 4, na 10, ó, e vou chegar até aqui essa 4. E vou puxar o meu fio. E agora aqui eu coloquei, ó, quatro pérolas de 0,4, de 0,3, perdão, uma de 0,4, uma 10, uma de 0,4 e mais quatro pérolas de 0,3, tá? Desse jeito. O que é que eu vou fazer aqui agora? Olha aqui, ó. Eu vou entrar nessa 4, na 10, ó, e vou chegar até aqui essa 4. E vou puxar o meu fio. Viro aqui o meu trabalho. Aí, a gente vai passar aqui nas 4 de 0,3, até onde der. Passei na 4 também, e aí a gente passa na 10 e na 4 novamente, tá?
Aí, mais, vou dar mais um passinho aqui, porque o passo é repetitivo, tá? Ó. Vai ficando desse jeito. Novamente, ó. Coloquei quatro pérolas de 0,3, uma de 0,4, uma 10, uma 4 e quatro pérolas de 0,3. Ó, e já vou entrar aqui na 4 que tá na minha base, na 10 e na 4, ó. Passei nessas três. E, gente, daqui pra frente, eu vou seguir fazendo desta forma, ó. Agora eu passo aqui nessas quatro pérolas de 0,4. 03, aliás, ai, Jesus, tem misericórdia. Passo nas três aqui, na 4, 10 e 4, ó. Aqui assim, tá? E continuo a minha arte desse jeito. Ah, Cléo, não entendi. Só basta atrasar um pouquinho o vídeo que você já vai entender o que eu falei aqui, tá bom, meus amores? Aí, quando chegar no V da correia, eu volto aqui com vocês, porque o V já é diferente, tá ok? Chegamos na viradinha, e aqui na minha viradinha eu usei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pérolas, tá? No meio aqui, sem contar as pequenas, tá? Pra poder eu chegar aqui na minha viradinha. E depois ele vai esticar um pouquinho mais. Aí, o que que eu fiz? Vou fazer uma flor diferente, tá? Aí, aqui eu coloquei somente quatro pérolas de 3 milímetros, uma pérola 12 craquelada e quatro pérolas de 3 milímetros. Cléo, eu posso usar pérola normal? Eu não tenho craquelada? Pode, tá? Não tem problema. Aí eu vou vir aqui, ó, de novo, vou entrar aqui, ó, e já ajusto esse fio puxando aqui, desse jeito. Aqui eu cheguei na minha viradinha, vou passar nas minhas quatro, ó, e entro aqui na minha craquelada. E agora, para dar minha sequência, eu coloquei aqui, ó, três pérolas de 0,4, uma de 0,4 milímetros, uma de 10 milímetros, uma de 4 milímetros e três de 0,3 milímetros. E vou entrar aqui, ó, sentido contrário. E vou seguir a minha sequência. Ó, passo aqui nessas quatro. Posso ir até nas 403, fui até a quatro. Puxo o meu fio, ajusto o meu trabalho, passo na 10 e na 4. Agora, para a minha sequência, ó, eu coloquei novamente três pérolas de 03, uma 4, uma 10. Uma 4 e 4 pérolas de 03. Certo, meus amores? E agora eu vou entrar aqui, ó, na 4, na 10 e na 4. E essa parte aqui eu já dei aqui no início. Aí vocês vão fazer a sequência assim como eu dei no início. Ah, Cleo, não entendi. Atrasa o vídeo, assiste essa parte aqui, aí você já vai saber. Aí eu vou dar a sequência aqui também, ó. Vou deixar quando eu tiver 11 pérolas de 10 milímetros aqui. Aí eu volto com vocês, que é pra gente dar a sequência no passo a passo, porque aí ainda tem outro passo a passo dessa trama, tá? Ó, vou passar aqui nas quatro. E iniciantes, toda vez que vocês forem fazer uma aula, primeiro assiste o vídeo para depois começar a fazer a arte, tá bom? Terminamos aqui essa parte da arte. O que é que vamos fazer? Olha, olha só onde que nós estamos aqui. Nós estamos aqui nessa pérola 4. Eu vou entrar aqui em duas, tá? Mas antes disso, gente, olha, eu fiz 11 pérolas para o lado direito e 11 pérolas para o lado esquerdo. 11 pérolas para o lado interno e 11 para o lado externo, certo? E agora vamos continuar aqui esse passo a passo, que ele é simples e fácil. Aqui eu coloquei uma pérola 8, uma 3 dourada e uma 8 branca. Aí, gente, se eu não me engano, eu coloquei nos materiais pérola 6, mas não é 6, é a 8, tá? Me perdoem. Aí, olha só, tô aqui desse lado, o que que eu vou fazer? Eu vou atravessar aqui pro outro lado. Aí, aqui eu tenho uma, duas, três, aqui na quarta. Deixa eu abrir aqui direitinho. Ó,
Na terceira e na quarta eu entrei aqui desse lado. Agora eu vou atravessar para o outro lado, ó, e vou pegar duas do outro lado, desse jeito. Puxo meu fio. Vai ficar assim. Opa. Ó, desse jeito. Certo, meus amores? Ó. Aí, novamente, coloquei novamente uma 8, uma 3 e uma 8. Aí, fiquei saindo aqui desse lado. Aí, vou atravessar aqui pro outro lado, ó. De forma paralela. Aqui, ó. Eu tenho duas, uma, duas. Na terceira e quarta, eu entro. Ó, e já vou pro próximo passo. E puxo meu fio. Ó, gente, vai ficando assim, tá? Vou dar mais uma vez esse passinho para vocês. Coloquei uma 8, uma 3 e uma 8. Estou aqui desse lado, ó. Aí eu venho aqui pro outro lado da arte, ó. Conto aqui. Uma, duas, na terceira e quarta eu entro, ó. Assim. Aí aproveito aqui e já passo em duas para frente. Que aí eu já fico no ponto só para me fazer o meu próximo ponto. E assim, gente, é essa parte. Tanto de um lado quanto do outro vai ficar desse jeito. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou continuar fazendo assim. Aí você que tá fazendo junto comigo, continua. Aí quando chegar aqui na flor, eu volto aqui com vocês, ok, meus amores? Prontinho, meus amores. Olha, cheguei aqui já na minha virada, que é a florzinha. O que que eu vou fazer aqui, ó? Já coloquei aqui os meus três elementos: a 8, a 3 e a 8. Aí aqui eu vou entrar aqui, ó. Tem aqui uma, duas, três. Aí na terceira e na quarta eu vou entrar. Dessa forma. E aqui eu vou puxar. Pronto. Fiz isso. O que que eu vou fazer agora aqui? Eu vou entrar aqui, ó, nessa pérola. Entrei nela, vamos colocar a nossa pérola miolo já. A nossa pérola miolo aqui é uma 14, tá? Cleo, posso usar 12? Pode usar 12, sim, sem problema. Vou entrar aqui, sair aqui, entro de volta para formar um X dentro dela, tá? Ó, e entro aqui. E aqui eu já formei meu X, porém eu vou fazer aqui uma coroinha para ficar mais gracioso o nosso trabalho. Olha só, gente, como alinhou. Olha que coisa mais linda. Aí, aqui eu coloquei aqui, gente, 10 pérolas de 0,3, tá? Douradinha, ó, 4, 5. 5 mais 5 aqui, 10, né? Aí, vamos entrar aqui sentido contrário. Prontinho. Coloquei mais 10 pérolas e vou entrar aqui, ó, sentido contrário. Ajusto meu fio, tá? E aqui, gente, eu vou passar em todas que eu já coloquei na base, sem excluir nenhuma, tá? Vou fazer um repasse total aqui. Aqui, ó, tô continuando e já passando aqui, ó, passei nas 10 aqui, já vou pro outro lado, já passo aqui mais duas ou mais três, quantas forem possível. E aqui eu vou só ajustar esse trabalho para ele ficar alinhado aqui, ó. Eu não vou acrescentar nenhuma pérola, tá ok, meus amores? Eu vou só mesmo repassar em todas as pérolas que eu já passei, para poder a gente continuar fazendo o nosso passo a passo. Ó, aqui eu já passo direto pro outro lado. E agora a gente vai firmar esse trabalho aqui na base. Aí como é que eu vou fazer, ó? Já vou, ó, tá bem, o caimento tá bem aqui, eu já entro aqui, ó, gente. Pra começar a firmar esse trabalho na base, tá? Opa. Opa, opa. Prontinho.
Aí aqui eu faço assim, aí já vejo que dá para me passar aqui mais três, ó. Ó. Vai ficando assim. Já entra aqui. Aqui eu subo novamente, ó. Passem mais três aqui. E já desço na base. Gente, meu fio tá longo. Aí quando o fio tá longo, aí a gente puxa, custa pra puxar tudo, né? Ó, cheguei aqui novamente. Ai, Cléo, mas não está bem redondinho. Agora que a gente vai arredondar. Como? A gente vai repassar em toda, gente, ó. Aí vocês vão repassando juntamente comigo, quem quiser, tá? Porque como ele já tá firme na base, agora é só alinhamento para ele ficar bem redondinho aqui, ó, para vocês verem aqui na frente de vocês como fica bem arredondadinho. Depois que você termina de firmar na base, aí você faz o repasse de novo dentro das pérolas, que aí elas se realinham e ficam juntinhas e ficam muito fofinho o trabalho, gente. Ó. Tá vendo? Prontinho. Agora, ó, eu já desço aqui. Ok? Tá aí. Olha como ficou. Tá? Aí aqui eu vou passar em duas para iniciar aqui com vocês, só pra. Para os iniciantes não ficarem confusos, ó, passei aqui nessas duas. E que coisa mais linda. Coloco uma 8, uma 3 e uma 8. Já vem aqui do outro lado, ó. Conto aqui uma, duas, eu entro aqui na terceira e quarta. Ó. Desse jeito. E puxo meu fio. E agora, meus amores, sem segredo, só continuar desse jeito, como eu já ensinei aqui no início, é o jeito que eu vou terminar essa arte, ok? Prontinho, meus amores, a trama ficou pronta. Tá? Nós vamos aplicar rapidinho a correia. Olha que coisa mais linda. Super diferente, né? Agora, a gente vai colocar aqui na correia, ó. Vamos colocar primeiro esta pérola. E nós vamos trabalhar, como sempre, em ponto invisível. Eu vou entrar aqui, ó. Já saí aqui. Puxo meu fio. Aí aqui eu já entro assim. Ó, meu fio saindo lá. E o que que eu vou fazer? Eu venho aqui do outro lado, faço mais ou menos o cálculo, tá? E já entro novamente em ponto invisível. E puxo meu fio. Ó, agora aqui é só puxar e a minha primeira pérola já estará aplicada, ó, prontinho. E agora, Cleo? E agora eu já vou entrar nesta pérola aqui, ó, gente. Nessa aqui, ó. Entrei nessa pérola, aí vou embaixo dela, dessa pérola mesmo. Fazer um ponto invisível. Ó. Dessa forma. Puxei aqui, ó. Ele já ficou aplicado. E agora, gente? Eu entro de volta. Agora, nós vamos aplicar aqui todas as pérolas rosa, cor de rosa. Tá? Aí, aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou entrar aqui embaixo dela já, ó. Dali, eu vou pular pra cá, pra debaixo dela. Desta forma, puxei meu fio, agora eu vou entrar aqui nela, ó. Deixa eu virar aqui assim pra ficar melhor pra vocês verem, ó. Eu vou fazer assim, ó. E vou entrar só embaixo da pérola 10. Embaixo não, gente, no furo. Entrei nela e numa pérola 4 aqui, tá? Ó, agora, Cleo. Agora, nós vamos trabalhar em diagonal. Eu vou trabalhar daqui
daqui pra cá, ó. Vou fazer uma diagonal aqui, gente. Dessa forma. Puxo meu fio. Puxei o fio, ela ficou aplicada. Agora, eu já venho nessa aqui. Eu posso, se eu quiser, passar, se ficar difícil, pode passar na 4, na 10 e na 4, sem nenhum problema, tá? Pode aplicar as três. Elas vão ficar firminha, ó. Passei aqui. Ó. Aí, daqui, faço uma diagonal, novamente, ó. Pra frente, pro outro lado. Aí é só puxar o fio. Prontinho. Mais uma vez, apliquei mais a outra. Tá? E agora eu entro novamente, ó. Eu posso entrar aqui, ó, sem nenhum segredo, na 484. Pronto. Fica super bacana. Aí daqui eu já vou fazer a minha diagonal pro outro lado de novo. Levanta. E faço, gente, a partir de agora, não tem mais segredo essa aplicação, tá? Ela é feita dessa forma aqui. Se você quiser pegar só a 10, você pode pegar. Mas se você ver que fica difícil, se a sua trama tiver igual a minha, bem apertadinha, ó, dá pra passar nas três tranquilamente e ir aplicando, tá bom? E agora, desse jeito, eu vou terminar. E aqui, quando eu vim pra esse lado... Eu vou aplicar essa aqui e vou aplicar novamente as mesmas. Sempre a 4, a 10 e a 4. Tá ok? Prontinho, meus amores. Ficou assim. Com um lindo modelo, tá? Ele é não só fácil, mas também ele é de fácil venda. Um modelo muito rico. Cheio de detalhe, tá? E o detalhe todo tá no vídeo. Você que ficou até agora comigo, viu todos esses detalhes. E tem uma outra coisa, gente. Quando termino, eu passo o fio na correia, tá? Enfio a agulha na correia e termino depois de dar meu nozinho, tá ok, gente? É isso, meus amores. Se você gostou, deixa um like, comenta, compartilha com seus amigos para estar ajudando no crescimento. E você que entrou pela primeira vez aqui no canal e ainda não é inscrito e já gostou do conteúdo, eu te convido a estar se inscrevendo. E já ativa o sino das notificações, que é para você se manter informado de tudo que a gente lançar aqui no canal. Ok, meus amores? Agora fiquem com Deus. Até a próxima videoaula. Beijo no coração.